Vamos lá, galera. Vídeo do GTA agora, hein, galera. O Leandro tá no Skype aí, eu vou morrer pra aquele cara lá em cima lá. Oh, por que você não chamou o resto do pessoal aí no Zap? É, galera, eu tô vesgo pra porra. Tô com o mouse novo, galera, isso aqui tá horrível. Dá, tá horrível, dá um mouse pra mim então, mano. Caralho, mano, será que é o DPI do mouse? Tá errado? Não tem aqui, rapaz? Muita coletividade com a rapa, quero sempre poder zoar. Sim, matei! Sou no bom, galera. Zoa não que sou no bom. Tem outro lá, tirando em mim. Deixa que o resto eu corra atrás. Vamos ver o que ele mandou no zap. Ai, meu Deus. T/Vida. Moquear pra catar colete, galera, estão bicho pega. Barra. Caralho, mano, teclado novo também, galera, tá foda. Colete. Catar um carro aqui, galera, e vamos voar. O telefone tá travado, tô achando que a memória tá meio lotada. É, galera. Apesar que tô com o instalador do GTA aqui no telefone, né? Deixa eu tirar a música do... Já tá tocando música. E aí, Leandro, vai entrar ou não vai? Tô pescando, mano. É, pescar na puta que lá merda. Pra não falar outro nome. Esse é o mapa. Vamos. Tô meio ruim ainda com esse mouse, galera. É, eu tô achando que vou fazer um suco de... Como é que é o nome da fruta mesmo? É carambola? Banana. Carambola. Não, banana eu dou pra tua irmã. Opa, headshot nenhum lá, hein? Não, é carambola. Eu acho que vou fazer um suco de carambola pra mim mesmo. Bom, ligar meu telefone de volta aqui. Opa, headshot no outro lá, hein, galera. Aí vai, hein. Vamos dar linha daqui, senão o bicho vai pegar. Será que tem alguém ali ainda? Tá miradão ali, galera. Caralho, galera, eu tenho que me acostumar com esse mouse, velho. Tá muito estranho, galera. Eu não sei se é o DPI que tá aumentado. Tem que pegar um fone aqui de novo. Passar correndo, deixar o povo louco. Dia. Deixa eu dar uma mexida aqui nesse DPI. Ah, o Galo perdeu pro Flamengo. Por que o Galo foi perder, rapaz? Bom mesmo. Ficou muito lerdo. Vamos ver se é assim que eu jogava. Será que eu jogava com... Sei lá. É, galera, eu tô usando um mouse novo, comprei um mouse teclado novo. É um conjunto que eu comprei, tô falando com você só. Só fica quieto na frente. Tô louco. É,
comprei o mouse da Venom. Quer dizer, da Fortrek, né? Só que é o modelo deles, sei lá como é que fala. É o Venom 2, mouse e teclado. E eu achei muito bom, galera. Se você estiver a fim de comprar, ele é muito bom, galera. Porém, eu achei o mouse meio grande. Achei ele meio grande, é meio estranho pra jogo de tiro. Bom, pra quem eu, tipo, é que eu tô acostumado com mouse pequeno, né? É a frente. Tá foda pipocar um ali, hein? E aí, Coronel um... Nascimento? Eu devia gravar um vídeo aqui, né, mano? Tá difícil. Agora. Eu dormi no ponto. Vamos ver mais. Depois eu gravo. Que é isso? É meu ping, galera, que tá desse jeito? 306 de ping? Entre aspas, não. Não tá bom, mas não tá ruim. Ninha, se xingar a net da Xuxa, se falar que é net da Xuxa, tá xingando a Xuxa. É, net do, é net da, de lixo mesmo, a internet tá um lixo mesmo. Caraca, meu, tem o dono da internet não presta, não. O que é isso? Barra RR? Que coisa louca que é isso. Eu não sei o que é, não. Você vai? Onde você tá? Você tá aqui online? Não tô pela não. Filha da puta. Nossa, tá gravando. Mal ideia. Mas que nós xingou no outro vídeo? Xingou pra caralho. Deixa aqui que eu perdi. Tá passando meio. Bom, acho que eu vou começar a gravar um vídeo aqui agora, mano. GTA? Não. Fish Plant. Pera aí, GTA, eu vou ter... porra, aí nós grava dois vídeos. Pera aí, eu vou pôr no mútuo aqui, atender o telefone. Pera aí, já volto. Não, atende o telefone no com ele sem mutar, mano. Quero escutar o que você vai falar pra tua mulher. Vacilão, caralho. Esse verdinho aqui, galera. Pipocar ele, vamos ver. Precisa estar perto pra pipocar, né? Vamos ver se mudou alguma coisa aqui. Da puta. O lag do cara, galera. O lag do cara, galera. O cara vai correr, galera. Puta que pariu, hein? Ah, não sei. O cara foi pra algum lugar? Não, tá lindo. Cara, galera, é dele mesmo. Não faz isso, não. Tem um rosinha aqui, hein, galera. Será que compensa? Não sei quem é, vamos dar uma olhada pra ver quem é. Filha da puta, velho. Eu ofereço um brinde, roubo atenção. Ninguém ama ninguém, apaga a luz, baby. É, apaga a luz, baby. Yeah, e no céu fogos a estourar. Shoppings presentes, ninguém para amar. Apaga.
Falo nada, hein, galera. Falo nada, tio. Vacilão é foda. Essa daqui é a F-150. Essa é a Raptor. Eu peguei no site do GTA ela. Caminhonete muito boa. Gosto muito dela. Só ando com ela. E aí, boiola? Olha só o bolo de gente tá aqui. Deu bolo, não faz ninguém. Vamos zoar esse cara. E aí, galera, voltei aqui. Ah, Lazarento, sai fora, velho. O que que foi, Dolor? Vamos ver se eu peço com uma truta aqui agora, mano. Porra, esse cara é aqueles cara que sabe fazer 2-2. É difícil, hein, galera. Fica difícil, hein. Você não sabe fazer 2-2 não, Doluk? Não, tem que aprender. Você sabe fazer 4-4? Você sabe fazer de 4 porque você é viciado, então. Eu vou dar 4-4. Na bunda. O cara já vai gente falar 4-4, o cara já tá pensando de 4, Jorge. Ah, vai se fuder, velho. Que cuzão, meu. Deixa eu ver como é que faz. Você dá 2 tiros. Troca de arma quando você volta com 4. Ah, tá. Deixa eu ver. Caraca, meu, não tô entendendo, não. Que tá beliscando ali que tá puxando desse jeito e eu não tô conseguindo fisgar. É assim que faz. Então é isso aí mesmo, galera. O vídeo vai ficar por aqui, pro vídeo não ficar grande. Vai ter um próximo vídeo aí do GTA. Vai ter a galera toda aí. Espero, né? Dizem, né? Que eles vão ter a galera toda. Ô, galinha. Não atira não, tu morre. Então, galera, vai ter mesmo. Vai ter um monte de gente aí, ó. Ih, galera, vou pegar esse aqui, hein? É, o Marcão tá ligando aí, alguém até alguém adiciona o cara aí na chamada aí. Você mesmo, Doluk, fica o dono da chamada. Doluk? Quase morri pro nubão, hein, galera. Que isso, velho, tô noob. Adiciona o Marcão, Doluk. Eu tô fazendo um vídeo. Arrombado. Bom, galera, eu vou encerrar o vídeo aqui. Próximo vídeo aí vai ter o Marcão, vai ter o Leandro. Caralho, tô dentro do meu carro, velho. Barra. Cheta. Cadê o Marcão? Não tá online aquele aí arrombado. É só assim pra desbugar, né? E é isso aí, galera. O vídeo vai ficar por aqui. Jogar GTA, tem GTA, quer jogar? Adiciona Skype, vou deixar o Skype na descrição do vídeo e já era. Mas joga, né? Grava vídeo, eu morro, se eu mato, eu morro. Tem dessa não, ah, eu morri, vou cortar as partes que eu morri. Não, tem dessa não. É isso aí, o que não é fazer, né? O que não é fazer, né? Manda. Fechou então, galera, até o próximo vídeo. Falou!